Hoje nós vamos trabalhar com as réguas da Isamara Custódio. Vamos usar a régua de vela já para Natal, né? Vamos começar a trabalhar Natal. Primeiro passo é a gente ver quantos que vão dar aqui, quantas velas eu posso colocar no meu pano. Neste pano de prato, eu vou dar a régua toda mais uma vela. Como essa é grande, eu vou terminar com ela do lado de cá. Então vamos lá, vamos riscar no nosso paninho. Aqui na selga você vai encontrar paninhos com as estampas bem legais, você vai amar. Ó, eu vou começar com ela aqui desse lado, porque aí eu emendo do lado de cá. Outra coisa, essa régua ela tem o lado fosco e o lado brilhoso. Se eu trabalhar com o lado brilhoso, todos os acessórios vão ser do lado brilhoso. Se eu trabalhar com o lado fosco, todos os acessórios do lado fosco, tá? Porque se você trabalhar com bichinhos, ele vai ficar todo pelo avesso. Então vamos lá, vamos riscar pelo lado avesso com lápis. E só em volta agora. Vou deixar uma beiradinha de cada lado. Ó. Eu deixo um pouco mais aqui embaixo e em cima no tecido. Ó, eu vou riscando só em volta. Esses detalhes eu vou fazer depois. Agora eu vou centralizar aqui, vou riscar essa daqui. Então, eu venho pro lado de cá, ó, e vou riscar essa. Certo? Então, nós terminamos e começamos com a mesma vela. Agora, nós vamos cortar um pouquinho maior, olha. Vai deixar um dedinho de costura, como se fosse uma costura aqui. Pode também cortar reto, não tem problema. Nós vamos trabalhar com decore fix, que é o termocolante definitivo. Esse é o termocolante, nós vamos cortá-lo do tamanho da nossa peça aqui, ó. Precisa ser recortado do mesmo jeitinho. Você pode cortar mais ou menos, tá? Não precisa de se preocupar muito com o tamanho dele aqui. Se você tiver dificuldade de segurar, pode colocar uma agulha, qualquer coisa para segurar, não tem problema. Depois de tudo recortado, então nós vamos trabalhar com ferro. Esse papel é o papel que eu trabalho com o termocolante. A primeira vez que você comprar o decore fix, você tem que comprar com papel. Então, ele tem o lado fosco e o lado brilhoso. O lado brilhoso que vai ficar em contato com o termocolante. Então, eu preciso do ferro de algodão para linho ou máximo. Ele tem que estar bem quente, tá? E aí, como é que eu vou fazer? Pego aqui, ó, coloco o lado brilhoso para cima, o avesso do tecido para cima e o termocolante no avesso do tecido. Ó, vamos dobrar essa parte. Vamos vir com o ferro daqui até aqui. Por que que eu não posso chegar muito próximo? Porque o termocolante ele é muito fino. E a quentura do ferro pode puxar ele, pode enrugar. Então, o que que você vai fazer? Só até aqui, ó. Daqui pra cá. Aí você vai limpar o seu papel, tirar algum, se fica, às vezes fica algum vestígiozinho do termocolante, você tira tudo. Limpou. E agora você vai fazer a outra parte, que é o meio. Olha.
vem para o meio. Agora aqui eu posso chegar próximo, eu não posso encostar aqui, porque senão ele vai ficar no ferro. Aqui não. Então, eu faço só daqui até aqui. Tiro. Limpo o papel. Toda vez que você usar o papel, você precisa de limpar. Isso aqui é o que fica no seu. Se ficar aqui no papel, vai para o seu tecido. E aí não tem jeito, você não tira mais. E agora nós vamos fazer o outro lado. Olha, coloca aqui. E vamos terminar. E aí, nós já temos o nosso tecido com termocolante. A gente limpa logo para não esquecer. O tecido com termocolante nós vamos recortar. Por isso a gente deixa essa parte um pouquinho maior, porque agora eu recortando, eu já impermeabilizo esse tecido. Então eu venho e recorto aonde eu risquei. É importante que a sua tesoura seja bem amoladinha, porque aí você não tem problema de desfiar o tecido, nem mascar, e o recorte fica bem bonito. Depois de tudo recortado, nós vamos prender aqui. Ó, então a gente vem aqui. Nesse primeiro momento, eu vou só acertar, passar só o ferro. Olha. Só para fixar. Depois que você prendeu, do jeito que eu passei o ferro, só passa o ferro, você pode tirar. Caso você perceba que o trabalho não tá legal, tá torto, então você pode tirar. Nós temos que fazer agora, como é vela, nós precisamos de fazer o fogo da vela. Então, todos esses acessórios, ó, você encontra aqui. Seria só riscar no tecido, passar o termocolante, igual nós fizemos aqui. Eu já trouxe ele passadinho, olha, agora a gente só precisa de cortar. Então, vamos cortar. Como eu vou trabalhar com tinta aqui e vou trabalhar com glitter, eu não vou fazer a parte de dentro, eu vou fazer só de fora, ó. Estou fazendo do mesmo tecido porque eu vou trabalhar com tinta e vou trabalhar com glitter. Mas se você quiser, você pode trabalhar com cores diferentes, um amarelo, vermelho, né? Que tem a parte interior dela, você pode fazer de vermelho, não tem problema. Aqui, como a gente está fazendo para Natal, então vamos fazer toda com glitter, fica bem bonita. Agora que ela tá toda montada, o que que nós vamos fazer? Nós vamos deixar o ferro agora 15 segundos em todo o trabalho. 15 segundos parado no lado direito e 15 segundos no lado avesso. E aí ela tá presa, não vai sair. Então nós vamos aqui, ó. A gente vem aqui com ferro, coloca um papel branco, porque o ferro ele está quente de algodão para linho. Se você deixar ele parado aqui, ele vai pode amarelar seu trabalho. Então o que que você faz? Coloca um paninho branco ou um papel, não pode ter escrita. Aí você coloca e deixa os 15 segundos nele paradinho, todo o trabalho, toda a sua peça. Porque aqui neste processo, o que que vai acontecer? O termocolante, ele vai dissolver,
e vai entrar na trama desse tecido. E aí ele impermeabiliza os dois e fixa. E aí você pode lavar na máquina, onde você quiser, que ele não vai sair. Que não pode. Secadora, porque aí você trabalha com coisa quente, como ele é termocolante, ele depende da quentura, ele pode sair. E lavar com água quente também não pode. Tirando isso, você pode lavar na máquina normalmente. E você vai deixar os 15 segundos em toda a peça. É muito importante aqui que seu ferro esteja bem quente. Se o ferro não estiver bem quente, ele não vai fixar, tá? Então tem que ser algodão para linho ou em alguns ferros o máximo. E depois que você fez aqui, vai fazer a mesma coisa no avesso. Vai virar pelo avesso, vai fazer a mesma coisa em todo o seu trabalho. Ó, o ferro tem que ficar paradinho os 15 segundos. Agora nós vamos recortar. Para recortar, a gente vem aqui, ó, e tira um pedacinho só do tecido que da vela. Então nós vamos fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Porque aqui eu estou tirando um pedaço do termocolante que já impermeabilizou também o meu pano de prato. Agora que nós passamos, já recortamos, nós vamos fazer os detalhes. Primeiro, a gente vai pegar a mesma canetinha com lado fino, nós vamos fazer essa emenda aqui para ficar bem legal, ó. A gente vai fazendo ela todinha, ó. Porque aqui nós vamos fazer agora uma a sombra dela. Então a gente precisa que aqui fique bem certinho, ó. Pra ficar bem legal aqui. Agora nós vamos trabalhar o glitter, porque Natal tem que ter brilho, né? Então vamos trabalhar com extenso joia. Eu tô com esse arabesco. A pinta tecido da glitter e o glitter de poliéster. Então, nós vamos colocar aqui, ó, a pinta tecido, glitter de poliéster amarelo ou dourado, tanto faz. Eu tô usando o amarelo. A gente vai mexer aqui. Para trabalhar com extenso, você não pode ter seu pincel muito cheio de tinta. Você tem que tirar o máximo de tinta possível. Aqui a gente só vai fazer um arabesco, olha, bem. Ó, e vamos passando. A tinta é dourada e nós estamos usando a tinta é a pinta tecido da Glitter, tá? Ele não vai aparecer muito porque nós estamos trabalhando com praticamente tom sobre tom, mas o brilho vocês vão conseguir ver, ó. E é bem legal esse discreto mesmo. Isso fica bem charmoso no trabalho. Fica na grid, fica bem legal. E o brilho aparece. Fizemos a estampa, agora nós vamos fazer o fogo. Então a gente vem aqui, ó. Nós vamos riscar com lápis mesmo, olha, em volta, tá
Vendo assim? Isso aqui é a chama de dentro. E nós vamos passar o fixador de glitter nele todinho. A gente vem aqui, passa o fixador de glitter. Olha. Nela toda. Por quê? Dentro eu vou colocar um tonzinho de vermelho e fora de dourado ou amarelo. Aqui eu vou usar o amarelo. Passa todinho. Para colar o glitter de poliéster ou qualquer glitter, mas na roupa você tem que usar o glitter de poliéster, porque ele é fino. E ele não vai ficar soltando quando você estiver usando. Então aqui você pode lavar à vontade, sem problema. Não vai sair. Vou colocar um pouquinho do rosa no meio. Onde nós riscamos, aqui entra o rosa. E agora nós vamos usar o amarelo por cima. Aonde tem rosa, ele não vai ficar, ele não vai segurar. Então ele só vai segurar onde. Depois a gente tira todo o excesso. Você vai tirar o excesso e joga para dentro do vidrinho de novo. Agora nós vamos tirar o excesso num paninho, no papel. Olha. A gente vem aqui por etapa e tira todo o excesso. Você pode tirar somente depois que que ele tiver bem sequinho. Como a gente não tem muito tempo aqui, a gente tira agora. Mas pode ser depois. Agora você tira aqui, olha. Faz um coninho e joga dentro do seu vidrinho todo o excesso. Para esse acabamentozinho que nós temos aqui, olha, nós vamos colocar um botão da Wicker About. Olha. Exatamente nesse meio, nós vamos colar deixando um pedacinho, um pouquinho da cola pano, da glitter, sair pelo buraquinho do botão, porque aí você pode lavar à vontade que ele não vai sair, olha. E vamos colocar umzinho do lado de cá. Terminamos o nosso pano. Gostaram? Passa aqui na Selga, compra todo o seu material e faça lindos trabalhos para o seu Natal. E até a próxima dica!